Quanto bom? Tranquilo. O início de semana ainda, pode considerar assim, né? Muito embora ainda seja quarta-feira, o time voltou às atividades ontem. Interessante que o Marquinhos já está testando ali a questão de bola parada, até mesmo cobrança de pênaltis, porque ele sabe que de repente isso pode definir um jogo em que tem como adversário que tem uma das melhores defesas do campeonato, né, Guilherme? É uma coisa que a gente vem trabalhando não só agora, mas já vinha trabalhando desde o começo do ano, e é um dos nossos pontos fortes também. E então é continuar trabalhando para que no jogo, se acontecer alguma situação dessa, a gente aproveitar da maneira possível. O Coritiba, quando entrou na partida domingo, já sabia que era uma partida de 180 minutos, né? Então, poderia lá ter ganhado ou como perdeu, enfim, tudo fica para domingo que vem agora. A vantagem hoje é do Londrina. Como é que faz para reverter a situação aí, né, Guilherme? O time está um pouco mais ligado, mais atento do que estava domingo passado? Tem que estar mais atento. Não que o nosso time não estava atento no jogo passado. Nós sabíamos que era difícil enfrentar o Londrina lá, mas agora também vai ser difícil para eles enfrentar o Coritiba no Couto. Então, agora, com a cabeça no lugar, a gente trabalhar para que no domingo a gente saia vitorioso. É uma primeira decisão mesmo, porque contra o Cascavel foi um pouco mais tranquilo por causa do resultado lá. Como é que vocês estão trabalhando o lado emocional? Teve alguma atividade diferente por causa disso? E como controlar a ansiedade diante de um jogo tão importante como esse? É um jogo decisivo. Uma faixa etária de idade baixa, mas com jogadores que também já estão acostumados já com decisão. Então, todos os jogadores sabem da importância desse jogo, não só individualmente para a gente, mas sim para o clube. Então, está todo mundo preparado, não teve nenhuma atividade para que mude nosso dia a dia, e está todo mundo focado para domingo. Bom, Guilherme, o retrospecto mostra que o time do Coritiba tem um aproveitamento muito bom dentro de casa, não só nessa passagem, em 100% sob comando do técnico Marquinhos Santos no Campeonato Paranaense, mas até mesmo com o Marquinhos em outros momentos. Esse é o grande trunfo do Coritiba, a força que o time tem dentro do Couto Pereira? Esse é o nosso trunfo. É o que a gente vem trabalhando, né? Desde o começo do ano, fazer grandes jogos dentro de casa, que isso não vai ajudar o nosso time, não só no Campeonato Paranaense, mas como na Copa do Brasil e no Campeonato Brasileiro. Então é o que a gente vem procurando fazer dentro do Couto Pereira, marcar em cima, com bastante disposição, e sair com resultado. Qual a importância, que diferença faz o estádio lotado nesse domingo para uma partida decisiva como essa? Bastante diferença. É o nosso 12º jogador, né? Como os jogadores do Londrina falaram que era o árbitro, mas eu acho que nesse momento não tem árbitro, não tem ninguém que atrapalhe. Só para somar a nossa torcida que faz o nosso 12º jogador. É claro que retrospecto não entra em campo, né, Guilherme? A gente sempre costuma falar que tabus foram feitos para serem quebrados, mas o Coritiba, dentro de casa, ele normalmente tem feito os resultados. Se você pegar aí, inclusive, nos últimos 20 anos em confrontos contra o Londrina, somente uma vez o Coritiba teve um resultado que não serviria no próximo domingo. Isso até certo ponto é interessante para vocês, ajuda esse retrospecto favorável, porque o adversário já vem sabendo que sempre jogar no Couto Pereira é difícil, isso também torna-se algo positivo? É uma coisa positiva, mas não entra dentro de campo. Quem entra dentro de campo é os jogadores, comissão técnica, e a gente espera que no domingo a gente continue com essa meta que a gente vem planejando. Agora, Negueba, o time, você falou até, ele não estava desatento, mas não teve a mesma velocidade, por exemplo, de toque de bola no meio campo na última partida, né? Isso é uma coisa que foi cobrada de vocês, uma coisa que tem que ser trabalhada durante a semana para o time ter um pouco mais de rapidez, como vinha tendo ao longo do campeonato? Foi um pouco diferente, mas acho que o grupo sabe o que aconteceu. Isso é uma coisa nossa, é uma coisa que fica dentro do grupo e nós sabemos que temos que melhorar. Então agora é trabalhar mais
para que no domingo o resultado positivo venha. Negueba, é diferente do Londrina, vocês têm a semana inteira para trabalhar, né? Eles têm um jogo contra o Santos pela Copa do Brasil. Você acredita que o time tem vantagem por isso, apesar do resultado adverso no último final de semana? Vocês acham que o Coxa está em vantagem por causa dessa semana cheia para trabalhar? Eu acho que não, porque o Londrina também, espero que eu acho que não vá com o time também de lá para lá. E tratando de decisão, não tem isso, né? Porque dentro de campo eles vão correr, nós vamos correr. Então é uma coisa que dentro de campo não tem isso. Legal, a gente viu, não só nesse último jogo, né? Um pouco mais nesse último jogo, até pela força talvez do adversário, mas durante todo o campeonato, você de um lado, o Wellington Paulista de outro, outros jogadores dando combate e nessa recomposição um pouco mais rápida. Se for, comenta muito, né, sobre isso no futebol moderno, né, que de repente o jogador que é mais agudo, está mais próximo da área, não deveria voltar tanto, mas no futebol moderno isso está acontecendo. Você vê essa importância? Como é que você se sente fazendo essa função de, mesmo sendo um atacante, tendo que estar muitas vezes marcando no campo de defesa? É uma coisa que eu já vinha trabalhando, né? É uma característica minha. E também do Wellington Paulista, de brigar muito. Então é uma coisa que a gente se sente importante no grupo, ver que está dando resultado. E eu espero continuar ajudando a equipe do Coritiba na marcação e ajudando, dando passe para os meus companheiros. Negueba, você acha que naquele momento mais crítico do jogo um bom chapéu pode ajudar a desestimular a organização do Londrina dentro de campo? Se é uma coisa até que você pretende fazer, ou se é meio natural, surge? Não, uma coisa natural, uma coisa que acontece na circunstância do jogo. E não tem como eu prometer chapéu. Tem que prometer ganhar o jogo e ir para a final. Paulinho,